meu nome é Gabriela Pereira, represento a Quinta da Portelinha e o nosso produto é a forragem verde hidropónica. A forragem verde hidropónica é um alimento verde, concentrado e altamente nutritivo, que ideal para qualquer animal de qualquer exploração pecuária. Cada exploração tem necessidades únicas e cada animal é um animal único e precisa de uma alimentação especial e adequada. Para tal, eu tive que voltar à faculdade e aprender mais para me sentir capaz de fazer arraçoamentos específicos para cada exploração e para cada animal. Nós começamos com uma associação de produtores e testamos a forragem nessa associação e nesses produtores dessa associação. Daí partimos para todas as explorações pecuárias do país e também vemos que existe necessidade de, no estrangeiro, de nós encontrarmos soluções para essas explorações no estrangeiro. Para tal, vimos necessidade de criar produtos novos e criamos, em parceria com outra empresa, um módulo que pode ser exportado para qualquer parte do mundo.